Divino é um cidadão brasileiro, portador de uma grave doença, num grave problema de saúde pública desse país, que é a doença de Chagas, que cursa com síndrome de insuficiência cardíaca, né, que é uma síndrome maligna, com um grande impacto na vida dessas pessoas. Eles têm muita falta de ar, têm arritmias, ficam inchados e não conseguem exercer a sua vida absolutamente normal. Tá? Eles não conseguem trabalhar, né? Não conseguem fazer as suas atividades diárias. E é uma doença progressiva. Tá? Para vocês terem uma ideia, ele está doente há 31 anos, esse cidadão ele era tratorista, e ele mal conseguia subir no trator para trabalhar na lavoura. Nos últimos 10 meses, essa doença se agravou, essa síndrome se agravou, e ele ficou totalmente incapacitado e não conseguia mais sair do ambiente hospitalar. E o povo brasileiro, um povo bastante generoso, ele doa os órgãos de um semelhante. Esse paciente, ele ficou hospitalizado, precisou ficar na UTI com remédios e infusão no soro para manter a sua sobrevida até que um dia chegasse um doador compatível. E dia 23 de maio foi um dia feliz para esse paciente, feliz para todos nós, que coroou o trabalho de toda a nossa instituição, do mais humilde funcionário até o mais graduado diretor da nossa instituição. Esse procedimento envolveu avião, né, envolveu médico que precisou deslocar de São José do Rio Preto até uma cidade distante para buscar o coração do doador. Para vocês terem uma ideia, foram 31 profissionais envolvidos, alguns deles ficaram acordados até por 36 horas para fazer o pós-operatório desse paciente. E hoje é um dia comemorativo, um dia muito feliz, e eu gostaria de compartilhar com todos nós, nossa instituição, e agradecer a todos, especialmente aos nossos diretores, que proporcionaram para os médicos essa realização e proporcionaram para esse paciente agora uma expectativa de vida que pode ultrapassar mais de 10 anos, inclusive. Graças a Deus, eu consegui esperar o coração. No dia que eu estava para desistir de tudo mesmo, veio a notícia que o coração tinha chegado. E o senhor falou que gosta de pescar. O senhor espera já sair daqui, assim que se recuperar, já voltar para os rios ou vai esperar um pouquinho mais? Vai esperar um pouquinho mais, né? Tem que esperar mais, sarar bem, ficar bem bom mesmo. Pescar eu quero, viu? Se Deus quiser. Ah, brincar com a canetaiada, né? Os bisnetos, os filhos. Aproveitar aquele tempo que eu não pude aproveitar. E esse coração aí, tá batendo forte? Forte, forte, que chega mesmo, que bicho tá mil. Hoje é um dia muito feliz aqui na nossa instituição. Por quê? Porque nós estamos reativando o transplante cardíaco, que era um hiato que tinha parado desde 2013, que nós, graças a esses 8 anos de gestão, Dr. Jorge, Dr. Horácio, nós estamos coroando hoje com a cirurgia do seu Divino. E a gente acompanhou a trajetória do seu Divino, um paciente que veio altamente debilitado, falava com falta de ar, não conseguia fazer as coisas simples do dia a dia, que são tão prazerosas, como comer, conversar com a família, trabalhar. Ele não tinha isso, ele tinha perdido. E esses 25 dias de angústia que ele ficou à espera de um órgão foi muito triste. Mas graças a Deus tudo deu certo, com essa equipe totalmente motivada, ao apoio de todos, nós conseguimos hoje dar alta para o seu Divino.